Hoje eu vou te mostrar 9 coisas que você pode pedir de graça no avião e você nem imagina. Primeiro, refil de bebida. Você pode pedir água, suco, refrigerante ou café. Sim, pode pedir mais de uma vez, sem vergonha. Você não precisa ter vergonha para pedir porque eles te dão de graça. Segundo, cobertor e travesseiro. Se tiver disponível, eles até entregam em voos curtos. Terceiro, lanches extras. Quando sobra após serviços de bordo, dá para pedir em voos internacionais. Também ficam disponíveis lanchinhos em toda a viagem. Lá no final, perto do banheiro. É só chegar lá e pegar. Quarto, tapa-ouvidos. Ideal para quem quer dormir ou fugir do choro alheio. Quinto, kit infantil. Entretenimento. Algumas entregas de brinquedinhos, lápis e livrinhos para distrair as crianças. Sexto, sim, você pode visitar a cabine. Você pode achar bem estranho, mas às vezes após o uso. E com a autorização, se você for o último, dá para conhecer o piloto e tirar foto na cabine. Gente, imagina! E sétimo, você pode pedir meião de avião. Sim, ele protege do ar gelado e ainda ajuda na circulação. Oitavo, kit de higiene. Com escova, pasta, fio dental, para você chegar no destino e hálito em dia. E o último, nono, o kit de emergência feminino. E nem todo mundo sabe, mas as companhias aéreas oferecem. E aí, qual dica você achou mais interessante? Você também pode compartilhar esse vídeo para ajudar muito alguém se for viajar, se está precisando alguma dessas ideias aí. Então já curte esse vídeo e já aproveita essas ideias.